Oi pessoal, hoje eu vou fazer uma arte com sucata. Eu vou usar um rolinho de papel e transformar em uma vaquinha. Você gostou mais com papel branco ou com corretivo branco? Obrigado por assistir, deixe seu like e inscreva-se no canal. Não esqueça de compartilhar com os seus amigos e deixar nos comentários sugestões para os próximos vídeos. Até mais!